from the Orca, I mean, I guess. Spike down A. Se arrestava uma pessoa a irritar. Portanto, simplesmente fui indo. Acho que eles vão rodar. Oh shit! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Eu não tenho tempo. Infelizmente não tenho tempo. Mas eu acabei de saltar! Eu saltei pelo ulti dela. Tenho que gravar esta merda. Elas estão a dar. Oh meu Deus! Estão a dar gangbang, Rodrigo. Oh meu Deus! Uau! Os trolls! Os gajos estão de gangbang! Isso aí, nota-se bem que apareceu. Ah, mano, com o nome Salazar, havia de ser o quê? Brasileiro? Podia ser. Podia ser que estás a vir para o Salazar. Phoenix passou. A Viper também. Ah, tudo é Evan, caralho. Manda-lhe a tua bomba. Não tenho já. Vai receber a concussão. O Woman também estava aqui em cima. What? Burrado, mano, não posso ver. Last player standing. One enemy remaining. Boa. A piada deles. E sem balas, que é pior. Yeah. Foda-se, o primo só se mexe e dispara. Vamos lá. Olha, pronto, tens um Cypher todo doido a correr e a disparar. Vamos lá. Só no B. Dois no B. O Cypher está dentro do A ainda. Não vi sair. Yep. Dá-me dois headshots. Eu tenho um. É aqui. A caga. Headshot. O bebê anda a correr pelo mapa com ele na mão. Ai, que dor nos ovários. What the fuck? There. Nice. One enemy remaining. Wait for me. Está do lado. Está aí. 30 seconds left. Last player standing. Oh man, que shot! Thanks. Eu queria estar ele, mas estás bem longe. Não, ela já me deu. I'm so excited. Oh, Yor vinha com uma judge. No, I just can't hide it. Ah, Astro não deve vir por aqui, deve vir Evan, provavelmente. I know, I know, I know. Ninguém viu, não passa. É da mãe a correr. Maria, arranja-me um palito! Uf, que cagadinho. Eu estava a olhar para o teu pássaro. No longo. Yeah. Ele deve ter passado pela sua. Então eles é que picaram a Odin, eles é que começaram com a Odin. Ai, Jesus. Dois Oka. Mas de que lado? Está preto. Aquele já está dentro do site, atrás da caixa. Sai daí, vai ficar preso. Estava dentro, estava dentro. E yeah, eu preciso dele, se possível. Nós podemos ir, ah? Gasto o evento para todos ali. Deitos não havia, atenção. 30 seconds left. Se
Será que ela está AFK? Não, não pode estar AFK. Não. Ok, nice, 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 nice. Esta ronda é nossa. Isso mesmo, isso mesmo. Ela estava a acampar para matá-la. Só aí não a vi. Ok, está com a Reina. Está a vir por trás. Por aí, Miguel. Estou de Odin. O Miguel agora só joga de Odin na partida de hoje. Obrigada, ah, podemos tentar furá-la. Não sei se vale muito a pena. Baza, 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 baza. Não, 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 não. Acho que não chega a Spike. Acho que chega. Mas apanhou mesmo no cantinho. Que nojo! É, não é? Destruir gente! É, não é? Eu sou. Olha, dá chance de jogar contigo! Oh! Ai, que sorte! Que borrado! Foda-se! Eu vi que não ias conseguir! Eu também pensava que não, eu também pensava que não! Eu vi, oficiante! Oh, matei 3, okay. Pessoal! Quase! Não puxem a Odin no caralho! Eu não sei quando vocês deram para não puxar ao ódio. Faz o ace que Miguel faz. E faço mesmo. Mas eu estou a mandar fazer o ace. Tenho de recarregar ao ódio. Miguel, tá? Não, tá. Queres que eu me suicide só para tu... Yeah, suicida aí. Entra lá. Let's go, vamos os dois. Bora, bora, vai à frente. Já saiu. Era tão previsível. Já yeah, era, não era? Era bué previsível. Vias para a senha de sugar dentro da... Porra, cacu! Que foda-se, está longo, está longo. Longo eu digo a entrada do A. É vida, tu consegues. Foda-se, ela correu e deu um headshot. Ganhamos, ganhamos. Está lá ainda então. Atenção que eles podem ficar ao op da chefe. Sugueia! Sugueia, matei-a com o suck. É C. Se os gajos ganham, fica um dos ops. A gente aqui no C. A gente aqui no CO. Merda, me deu um smoke aqui. Ai, tá bom. You will not kill my ally. Tem aqui meio. Oh, és tu, Kanda. Kanda, uma deslada na proa em Adrim. Vai, tá aí, cuidado, Miguel. Cuidado. Ixi! O joga muito. Porque borrei-me todo. Pois foi? Vão aí, vão aí. Vocês não conseguem entrar no Não. Mid. Vamos tentar mid. Anda, eu ia te dar ele. Fuck you. Realmente. Ok. Oh, ok. Tudo bem. Aqui. Está aí. Mata-o. Oh meu Deus, que ronda! Vai flashar o carago! Foda-se, essa gaja não gosta toda, precisava de ele urgentemente. Miguel precisa da tua ajuda, Miguel. Yeah, eu preciso dele. Não tem, acabei de dar a mim que fiquei a metade da vida. Estou triste. Ele estava a pior. Epá, eu não o vi. Estava ao teu lado. Ele tem um robô e eu não tenho robô. Ai, meu. Minha net. Apathy and tragedy and boredom is a crime.
Vale, vale, vale com um grenade. Espera, tudo é headshot. Caralho. Ah, já não consegue. Yep. E agora aquilo estava a meio. Não, jogo legal. Cuidado. Terem convidências. Obrigado. Love you. Olha uma mole, olha uma mole. Em cima da wall. Spike down A. Já entraste, Rodrigo? Já. Também está a Carol, comida Carol. Vida. Full spawnzinho. Nojo. Mas o gajo plantou o spike lá ao fundo. Ei. Não, o gajo não pode plantar o spike lá ao fundo, quer dizer. Pois, foi o que ele fez. Ei! Olha aí! Reina atrás, eu tô... Reina atrás de vocês. Ah, não. Reina está na nossa base. Força. O gajo já deu um free fire ao saber que eu estava ali. Eu matei o primo. Umba. Reloading. Então, mas esse gajo vai plantar hoje ou para a semana? Alguém que... Oi, oh, oh, plant today or tomorrow, man. Golpamento. Filha da... Pica. Pica. Está uma em cima de ti, Miguel. Trocou a arma, pareceu-me. Eu acho que sim, acho que sim. Pica. Sabe o que é que a gente faz? É legal. Oh mano, é só... Como? Oh mano, quando eu tirei a mira... O gajo agora é que vai plantar, quando já não existe tempo. Bro, bro, quando eu tirei a mira... Cuidado, cuidado. Mano, quando eu tirei a mira... Ai que sorte. Mano, quando eu tirei a mira... É quando ela vai. Foda-se. Que irritante esse gajo. Teve tanto tempo a plantar, quando faltam 10 segundos é que decidi plantar. A cena é que ele pega no spike para eu não levar e depois faz isso. Porra. Não é que já há um bocadinho foi o Phoenix quem entrou com o spike no site. Ui, pará, vem por cima. Ela não deve ir. Não tem... Ah, não está lá o robô. Não. Sim, mas o robô não aponta para trás. Ah, pois não. Ih, pois é. Perdeste a arma, foda-se. Yeah, não, eu tenho que ir para comprar. Ah, já está, está teu, está teu. Está teu, muito bem. Vamos! Ela deu safe a op. Não, já estava a perder. Se calhar devia ter dado chase. Exato. Depois que o Dream parece-me um cavalo. Reina killed. What the fuck? Falta já. Ah! Oh mano, porquê? Mano, ela não estava ali. Não, eu ouvi. Oh mano. Ok, vou dar meu TC. O gajo nem sequer está a gerar com som pelos vistos. Que troll do caralho. You will not kill my ally. Ela estava no meio. Então pelo menos dois. Ai da frente, caralho. Brim está market. O Brim? Olha, é isso. Ah, o Brim. Onde é que está o meu Ace? Ace! Ele estava aí no market. Agora está... O gajo camou. Calma que camou. Esse gajo é retardado. E eu? Onde é que tá a puta? E a moleia toda, peraí. Os bem, últimos dois devem ser os do B. São os do B. Eu já matei os dois do A e o mid. Mate-lhe já, pá! Vamos embora! Para lá! Opa! Vamos. 7-2, está lindo! Não todos, mas... Vou tentar... olha aqui a Reina tentar dar agora! Puta! Help!
Eu estou dentro do site sozinha, sabem? Out of charges. Spike planted. Oh puto, não dá, mano. É pá, esta gaja estava nem com estou, mano. Opa! Mano, ela vem sempre. Cuidado aí. Imagina se quer tentar abrir a porta da porta. Vai. Eu sei que o gajo estava ali, mas não tinha tempo de ir ali. É mid e B. Foi eu que disse, quem percebeu, mas ok. Eu sei, mas era por causa da piada. Mas bom, obrigado. Foda-se. Eles já estão dentro do B, não é por nada o Phoenix deixou-os entrar todos. Claro. He's a tragedy. Spike planted. Well, eu não estou assim muito confiante. Especialmente quando o nosso Sova não faz. Le pute. Caralho. Yeah. Perfect accuracy. O quê? Ela deu um headshot? Já estão aqui smokes. One enemy remaining. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Já dá defuse, ela tá aqui de certeza. Em cima. Ela só me deu headshot no meio do ar, caralho. É o que eu digo, essa gaja tá bué sussa, Jetta. Há bocadinho não estava a fazer um caralho e agora tem 32 kills. Não muda de tamanho dela, é que ela tem 32 kills. O chefe não está aqui. Finalmente! O gajo deu-me um random headshot, porque sem. Sem dinheiro. Uou, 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 what the fuck! Pega! Rápido, não se pegue. Bora bazar, bora bazar! Good job. Yeah, eu estou a jogar. Vamos pela base. Revive me, jet. Tchau! Nem eu te tenho! Nem eu te tenho! Aceito, estava lá, não estava? Estava. Yes. Oh meu Deus, eu estou a 26 de vida, Rodrigo. Yeah, eu estou a 94 e com 38 de shield. Ok, eu vou entrar e vou dizer onde é que eles estão. Ok. Então o que é que tu és o spike? Next. Fecha a porta? Yeah, fecha, fecha. O arrotaste? Não. O Lior não está aí. O Lior está em cima, está em cima. Estou a apontar para cima. Nice. És o melhor. Eu estava com uma mão fora do teclado. Onde? Onde? Onde é que está? Daqui no cantinho. Nice. Fácil, oh meu Deus, nós conseguimos. É bem jogado. Venda filho da puta, mano. Ah, costas. Joca. As nossas? Aí, yeah. Ui, que essa te passou ao lado. Eu vou por trás. Yeah, podes ir aí, mas eu acho que o B. Ah, era mais. Mete ulti! Yeah, mete. One enemy remaining. Cucu! Não sei de aí? Eu dou conta dela. Yeah, ela está aí no longe. Oh meu, o som disto a matar é tão bom.
Tu não vais ter que andar gajo bem. Já, pois estou. Tá ingrato. E aí, na próxima ronda vou ter uma cena especial. Rodrigo não sabe arrebentar os pássaros, já sei. Não sei mesmo. Como é que se rebenta? Não é? É, não é. Ah, podiam ter dito mais cedo. Olha, obrigado por contar. Mas não há frente toda a gente, não é? Fico grato, quer dizer. Filho da puta, que cabrão. I'm going to get ripped tonight. O gajo meteu uma bola de gás. É por onde estás na bola de gás? Esse Omen tem coisa, tem mão preta. Olha, olha, fiz um direito! Pois, estás na minha preta, yeah! Estás na minha preta, estás seguindo. É minha direita. É, é uma minha. Ah, mamas. Tem alguém que tenta ter desbol? Pac. Matar o caramelo. Espera, mas os dois gajos estavam aqui e base. Eu não. Oh meu Deus. Sinto-me ressuscitado. Fácil. E com tudo merda. Opa. Man, tu vais plantar-se por um sítio onde não devias. Deixa estar, é um iniciante. Os meus olhos. Eu ainda estou a aprender, ok. Ih, tá bem. Não. Mentira. Como não? Oh, ao menos atira nele, não é? Oh caralho! É logo. Foda-se. Oh meu Deus. Os gajos estão só a spamar aquela merda. Anda cá, Rodrigo, bora lá. Yes! Foda-se. Estão os dois movendo. É sim. Aí atrás. Ei, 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 faz não foi! Tenta na safe. O homem está dentro do safe, bora lá, Rodrigo. We got stuff to do. One enemy remaining. Tá aí, tá aí, tá aí, tô na direita, tô na direita. Tá o caralho. Tenta nela. Não, vamos meter o wall. Eu vou meter música interessante. Mas alguém sabe da race? One enemy remaining. Enormous. Véi, eu tô no meio, eu tô numa luta com o homem. Eu me rico a arma na mão. Foda-se. Oh meu Deus. Miguel tá trolado, ele tem forte. Tá trolado. Miguel! What the fuck? Onde é que ele veio? Defenders win. Eu vou comentar com esta minha morte final. Eu ainda podia estar viva se o Miguel não tivesse trollado. Eu não vi. Até como é que o homem foi para dentro do site? Ele usou o ulti e nem reparei. Yeah. Como é que por aí que ele deveria usar o ulti para aquela posição? Eu olhei para ele, ainda por cima de smoke dele estava uma merda. Pois estava! Que mentira. Que verdade. É tipo um network problem. What is going on? Seis, me friend. Ela não tem! Onix. Eu agora sou um gajo. Ela apostando é a dizer assim, no charges left. Agora ela tem Will. E mas para que é que precisa se passa de morto? Isto é tipo que nem anime, só tens o teu poder quando não precisas.
blind sight. Não tá, dá. Op, boia. O gajo já se está a piscar quando ainda falta muito tempo. Vou tentar acertar-te. Good job. Ah, não tens tempo. Tenho, não tens tempo. Tenho, ah, pega o okay. Preto para mim, pega o preto. 62 milissegundos, que borradinha. É só preto, era para mim, ok? Yeah. It's a maniac. Oh, come on! Eu pensei que o Miguel ainda estava lá em cima. Não, eu já basei. Tenho de recarregar. Tenho ulti. Tem smoke com um atrás. Ok. O que é que se passa aqui? One enemy remaining. Que o Joy está em cima com o robô. Isso. Oh meu, foste a facada again, meu. Oh meu Deus. É nice. Isso é maníaco. Vou cancelar o ulti. O Sova está DOP no belt. Sova DOP, Sova DOP. Sai-me da frente, deixa-me tentar mandar uma granada. Está um gajo aqui. Foi eu que destruí. Fui eu. Fui eu, rapaz, está ali uma data de tiros. Fui eu. O que é que assim, importa, eu... caralho? Porque fui eu. Botas. Tem um spike, tem um spike. Não fui eu, não fui eu. Que mulher chata. Man. O que é que me ia decidir? Está aqui uma nébula, pessoal. Alguém quer a nébula? Vandal com full shields na segunda ronda. Why not? O que é que pode correr mal? Ah, ok. Line up. Eu fico a ver as costas, pessoal. Já estão aqui nas costas, by the way. Está um gajo aí fora, yeah. Depois pega aí a minha bunda. Foda-se, aquela merda atinge. Ah, pensei que aquilo era a cabeça do alguém. Não, não era. Estranho. Olha, só sei que depois de ter acertado aqueles dois a matar assim. Ok, fuck off. Mudaram de sítio só. Está com cara de quem quer ser knifeado. Oh meu Deus, não! Não! Dá-lhe, knife! Eu vi o Pajoca pular em cima do Sova com uma faca. É só assim que eu tenho morto. Miguel, tu devias ter visto a visão dele. Isto foi hilário. O Sova só lhe acertou com um choque de arte porque caga. Choque de arte. Agora é. O Doc está nas caixas amarelas. Eu não sei se vocês estão a ver onde é que eu plantei. É assim, este plano não foi ao calhas, pessoal. Eu vi isso. Oh, que doido. What? Ups, roubei o Ace. Qual? É só preto em mim. É só preto em mim, ok. 26, come on. Eu para o Joca deu-me... Lock. Teste sim, senhora. Está apontado para mim. Oxi. Oh, Miguel. Ace. Oh meu Deus, foda-se. Eu queria ouvir o som do Ace e tudo. Flash, mas flash a equipa. Coberto.
Hã? O gajo está onde? Ah, está a ver. Eu morri para o Oman, não sei de onde. Provavelmente deve estar nesta zona aqui, diria eu. Está aqui. One enemy remaining. Esta arma, que esta arma é mais fixe. Já sei que ela vem por aqui. They were not good enough.